comporta cada vez mais empreendimentos que venham de encontro aos anseios e às necessidades da nossa população. Fazer desse espaço um espaço de bênção, onde nós comemos pelo pão de cada dia, pelo alimento que temos, pela confraternização, fazer um momento de restauração da nossa vida, de restauração de nossas forças. Agradecer a todos pela presença aqui. Esse sonho que a Érica já cultiva há bastante tempo lá, mas que agora, durante uns 4, 5 meses para cá, ela conseguiu amadurecer a ideia e conseguimos fazer tudo isso que está aqui. E que isso seja o começo de uma grande história que nós faremos com todos vocês e muitas outras pessoas. E muito, muito, muito obrigada por todos estarem aqui. Na fé em Deus e a força de vontade me trouxe até aqui. E isso daqui não é uma realização só minha pessoal. A gente pensa em cada detalhe, pensando primeiramente em vocês. Eu só vou finalizar isso com uma frase que eu tenho comigo, que eu carrego comigo na minha vida. Sonhos. Quando se sonha, é apenas um sonho. Mas quando você sonha na presença de Deus, é realidade. E isso daqui é realidade.